Acabou de chegar aqui no Mercado Livre. Tecladinho novo. Vou abrir aqui, vou mostrar pra vocês. Primeiro eu vou falar pra vocês aqui o que eu estava procurando, tá? Eu estava querendo um teclado que ele não tivesse o numérico, né? Como esse que está no notebook, tá vendo? Eu queria o teclado sem a parte numérica, mas também não queria um teclado 60%, né? O que é um teclado 60%? É um teclado que ele não tem as teclas F, tá? E ele também não tem as setas, ou seja, ele só essa parte aqui, ó, tá vendo? Ele é só essa parte do teclado, então é um teclado bem pequenininho. A galera aí gosta muito dele, tá? Mas eu precisava das setas porque os jogos de carro, tá? Eu só sei jogar nas setas. Desculpa a voz aí, tá? Renite atacou. E outra coisa que eu queria no teclado é que ele não tivesse o switch azul, tá? Eu queria o switch vermelho, porque eu já tô velho e não quero nada barulhento no meu ouvido. Então, depois de muito pesquisar aí, né? Encontrei esse modelinho aqui da DICE. É o Alpha Red. E falando em switch, ele ainda vem com o switch Gateron, né? Que é um... Falam que é um dos melhores aí, né? Esse aqui é meu primeiro teclado mecânico, né? Então não tem propriedade assim, né, para falar tanto sobre switch, só falar o que eu pesquisei. Que na época que eu vendi meu computador e parei de jogar, ainda não existiam esse tipo de teclado, beleza? Então, vamos abrir ele aí agora e ver o produto. E testar também, tá? Então ele tem o efeito de iluminação single, tá? Ele só tem a luz vermelha. Ele só muda os modos, tá? De como a luz fica no teclado. Beleza? Então, garantia de 2 anos, tal. Bem pesadinho. Mais uma vez, eu não queria pagar muito por um produto, tá? Eu estava disposto a pagar no máximo aí R$200. E acabei achando isso aqui no Mercado Livre, tá? Com frete grátis, por R$150, tá? Ainda tá esse preço. Basicamente, né, para quem tá vendo esse vídeo aqui e não entende muito, né, o switch Red, tá? Você não tem aquela sensação que o botão realmente foi acionado, tá? O vermelho, por ele não ter essa travinha, ele é mais silencioso, tá? E só de você clicar um pouco, ele já aciona, tá? Você não precisa bater para acionar. Então é por isso que eu preferi o Red, beleza? Tá vendo? O cabo, ele não tem um cabo removível, mas bem pesadinho, acabamento legal, ó, aqui de trás, ó. A parte traseira dele tem um acabamento bem legal, tem os pezinhos aqui também. E essa parte aqui da lateral dele é um pouco mais fina, né? Tem teclados que tem essa parte aqui um pouco mais alta. Só vem o teclado mesmo e aqui o manual básico, o termo de garantia, tá? Não vem mais nada. Não vem nem o removedor de keycaps. E agora vamos lá pro PC para testar a criança. Hora de remover o trambolhão, tá? Eu vou deixar ele guardado, porque esse teclado é muito bom, tá? Só que já está na hora de testar coisas novas. E além do mais, ele não combina mais com PC Gamer, né? Bem, vamos aos modos de iluminação aqui, tá? Só apertar o FN aqui e o Insert. Ó, tem essa aqui. Esse modo aqui, ó, ele só acende quando você pressiona a tecla, entendeu? Mas essa... O que acharam dessa aí? Vai subindo e descendo. Tem esse aqui que eu acho bem legal também, ó, tá? Que ele fica apagado. Aí só quando você encosta no teclado, ele acende, tá? Essa aqui tá sendo minha favorita. Eu acho que é ela que eu vou manter. Tá? Vamos ver outros? Tem mais essa. Acho que já foi tudo, né? E ele aí, totalmente ligado novamente. Beleza?
Mas eu acho que eu vou procurar aquela. Que ele fica apagado. Que é essa aqui. Vou manter essa. Só apertei um pouquinho, ó. Nem bati a tecla no fundo, tá vendo? E a roda já tá mexendo, ó. Deixa eu cortar um XR3. Tem muita gente que não gosta do Switch Red justamente por ele ser mais sensível, tá? Mas ó, tempo de resposta, tá? Tá perfeito. Não é um game FPS, né? Mas os comandos são parecidos, então isso aqui vai servir. Ó, vou acionar para a esquerda, para a direita. Então, pode ver que eu estou dando vários comandos aqui, tá? E o teclado é bem silencioso. Se você não mora sozinho, não vai atrapalhar ninguém que esteja dormindo. Beleza? Então é uma opção também para quem é acostumado com o teclado ABNT2, né? E realmente, cara, era isso mesmo que eu queria, tá? Em relação a tamanho, em ter as setas, o switch. Vou tirar uma cap aqui. Deixa eu ver se dá pra tirar de boa. Essa aqui tá no cantinho, deu pra tirar na mão de boa, né? Ótimo preço e agora ver quanto tempo vai durar. Pra finalizar o vídeo, vamos aqui ao teste anti-ghost, né? Clicando várias teclas ao mesmo tempo. Então é isso, aos pouquinhos aí o setup vai mudando de cara. Se gostaram, deixa aquele likeão aí. Se inscreva no canal aí também para dar força, né? E até o próximo vídeo aí, pessoal. Fui!